periga, desliga. Mas e aí? De onde foi que você veio? Lá de cima. Galo na sua cabeça. Você fala? Isso. Pedra, árvore. Pedro. É isso aí. Puxa, o meu próprio robô gigante. Eu sou o garoto mais sortudo do mundo. É inacreditável. Essa aí é a maior descoberta desde, sei lá, da televisão, por exemplo. Vou contar pra alguém. Eu vou ligar pra... Não. Vou entrar em pânico. E aí começam a tirar quando vem uma coisa grande como você. Não faz isso. Se você fizer assim, aí que eles vão atirar em você. Então não podemos chamar a acreditar se quiser, porque eles não iam acreditar. E o... Ah, tá escurecendo. E se eu não for logo pra cá? Então eu volto amanhã. Você fica. Não me siga. Ótimo.